dessa sexta Semana Cultural do ENARC. Semana Cultural acontece uma a cada semestre. A proposta é o seguinte, toda noite palestras de interesse com temas diversos, interesses específicos dos alunos, né? Então a proposta é que a gente traga algum tema que eventualmente é tratado na sala de aula de uma forma rápida, uma pessoa que é especialista para falar um pouquinho mais sobre isso. Então hoje a gente está inaugurando a sexta, durante essa semana toda nós teremos palestras de diversos temas. No portal de vocês já tem o aviso lá, a divulgação dessas palestras. Hoje a gente tem o prazer de receber aqui o Hugo Mesquita, que é advogado. Um autoridade da região, que trabalha com cooperativismo há muitos anos, advogado. O tema da palestra é cooperativismo empreendedor, a importância dessa prática na região, na cidade, né? E acho que ninguém mais propriedade para falar isso do que o Hugo. Tá bom, então eu deixo a palavra ao nosso palestrante. Agora sim, boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês. E eu queria, antes de começar a apresentação, quebrar um pouco o gelo e contar uma historinha para vocês. Talvez muitos já tenham ouvido essa história. Diz que um dia Deus escolheu um mortal para conhecer o céu e o inferno. E falou para ele: olha, você vai descer lá no inferno, vai ver o que está acontecendo lá, depois você vai subir ao céu, vai conhecer o que está acontecendo por lá, e você vai ter a oportunidade de escolher o caminho que você quer seguir. Bom, então esse cidadão desceu até o inferno e, chegando lá, viu que havia uma mesa imensa, um grande banquete servido, e as pessoas sentadas àquela mesa todas tinham a mão direita torta para o lado direito, e elas se serviam, mas não conseguiam trazer o alimento até a própria boca, e sofriam muito com isso, porque aquela mesa imensa, cheia de alimento, e eles não conseguiam saciar a sua fome. Em seguida, esse cidadão subiu ao céu e, lá chegando, observou a mesma mesa ricamente servida e todas as pessoas ali sentadas naquele banquete, e também com as suas mãos viradas para o lado direito, só que elas pegavam o alimento e estrategicamente serviam a quem estava ao seu lado. E todos estavam felizes, contentes, saciados, né, e bem alimentados. Isto é solidariedade, isto é cooperativismo. Fizeram aqui a minha apresentação, vocês viram que a profissão é na área jurídica, eu sou um advogado e procuro exercer a minha solidariedade, que eu chamo de